Aí, ó, terceiro dia de viagem, expedição. Aí, nosso acampamento foi esse aqui, ó. Estamos aqui num postinho fechado. E aí, Caveira? E aí? É. Estamos aqui no nosso novo acampamento, fazer igual Sérgio Miró, no escuro. Fala aí. Cebolinha. Cachaça. E aí, botar o pitu aqui. E aí, comunidade? Gago. E aí, comunidade? Oi. A noitada tá boa hoje aqui, viu? Oi, uma castanha aqui. Mais na castanha. Uma cervejinha. Um amendoim. Um pituzinho. Vixe. Vou rodar aqui pra galera ver o nosso acampamento. Aí. A motoca aí do Gago. A do Caveira. E aqui, ó, uma cidadezinha do interior aqui de Minas, né? Tem mais ninguém na rua. Só nós aqui. Aí. Estamos tomando conta do posto, pai. É isso aí.